Acidente na PR-317 e acidente feio deixou um homem gravemente ferido. Noroeste do estado, é para lá que a gente vai conversar com o Fábio Guilhem. Que pancada foi essa, Fábio? Então, Riva, dois caminhões, viu? Um bateu na traseira do outro, bem na entrada de Maringá, próximo ao aeroporto da cidade, na PR-317. A imagem é impressionante, Riva. Se você olha a imagem, você não imagina que o motorista sobreviveu. O motorista da carreta que estava ali atrás, que bateu na traseira da outra. A carreta estava carregada com soja e a carga se espalhou ali por toda a pista. Cabine, Riva, não sobrou absolutamente nada. Quem passava pelo local não imaginava que o motorista tinha sobrevivido. E acredite, ele mesmo saiu de dentro da carreta, tá, Riva? Um motorista de 32 anos, ele conseguiu sair sozinho de dentro da carreta e aguardou o socorro no acostamento. Ele teve ferimentos considerados graves, mas, de acordo com a equipe médica, não corre risco de morrer. Realmente, um milagre, viu, Riva? Pode agradecer a Deus, colocar aí o dia 9 como uma nova data de comemorar aniversário. Olha o que virou essa carreta. Olha essa imagem, gente. Você consegue imaginar que alguém sobreviveu nesse acidente aí? Duvido que qualquer pessoa possa imaginar isso. Mas sobreviveu, não está com ferimentos graves. Vida que segue a partir de agora, pode celebrar e comemorar e agradecer esse milagre. Fábio Guilhem conversando com a gente, direto da belíssima cidade de Maringá.